Ele foi por dentro? Nossa, eu jurava que eu tinha visto a headlight dele. Kate, Jake, Claudette, ícone. Ah, ok então. Ok então. Próximo eu vou de Jeff. Cara, givou no 2x1, mano. Gamer. Aceito? Ué, mas o Dwight é mó legal, cara. O cara tá dirigindo um carro aqui, velho. Cara, eu tô estocando no quê, mano? Nossa, gamer. Manda um beijo, Copi, né? Meu mano, tá nervoso? Calma. Respira. Ah, não consegui dar o DH, mano. Eu não tenho mais pallet. Ideia desonesta de propósito. Padrão. Nossa. Não, inacreditável. Não tem pallet aqui, né, velho? Nossa, fechada aqui. Letal, né, safado? Body block nele? Que armário? Ah, que dá velocidade quando você sai do armário? Também. Portão busão. Nossa, mano, eu me travei em tudo. Eu não sei como eu não tomei esse hit, velho.
Nice, Halsey! Caralho! Porra, é essa, mano? Esse cara é doente, velho! Não chego nessa parte nem fodendo, mano. Caralho, quase tomei, mano. Pô, se ele me curvar aqui, mano, esse cara é um monstro, velho. Esse loop é meio bagulho, só... Eu não vou tomar... Eu vou... Mano, eu vou prestar muita atenção pra não tomar 180, velho. Tentar não tomar 180, cara. Pô, vale isso aqui? Nossa, eu tomava, mano, ele errou. Tá nesse loop? Ele tá... Não vou sair, mano. Ele quer me acertar nesse loop. Meteu meu pé daqui, mano. Que mapa merda, velho. E agora de palha? Aqui fodeu pra mim. Ai, eu ia ficar atrás do pau. Ele curvou como se não tivesse colisão agora? Quase tomei, mano. Ai, ele fez aberto, cara.